Como me garantiu o Júnior, gerente da BMW Euro Import X118, agora você vai andar dirigindo essa máquina, né, Júnior? Fala aí. É isso aí, a X118 aí já é conhecida do nosso público aí da Shop Tour. Então, vamos fazer o convite para o pessoal vir até aqui, andar com a X1, fazer um test drive com a X1. Agora, a X1 toda a linha já é modelo 2012. Tá? E daqui para o final do ano, Bruno, nós vamos colocar muita BMW na rua, mas muita BMW na rua. Então nós vamos começar a praticar na X118 preço abaixo de R$119 mil. Mas aí, para você saber o quanto é abaixo de R$119 mil, você vai ter que vir até aqui. Quem conhece quatro rodas sabe o que é dirigir uma BMW, então eu vou reforçar o convite. Vem conversar com o Júnior, gerente da loja aqui da BMW. Fica aqui na Marechal Floriano Peixoto, Luiz. 2610, isso mesmo. Abre os sábados até que horas? Até às 16 horas. Telefone para contato aí no seu GC. Essa é a BMW. Mas agora fica aí que a gente vai falar de Volvo. Vem para cá.